aqui. É, eu fiz várias coisas especialmente para esse evento. Uma delas, cadê o palestrante anterior? Já acabou de sair. Não, que eu, porque eu disse para mim que nesse evento em particular eu ia trazer um pendrive de 4 GB para dar de presente para o palestrante anterior. Zerinho aqui na caixa. Pô, depois você entrega para ele, para mim, para não esquecer. Não, na verdade, eu estava devendo para ele esse pendrive, que eu perdi um pendrive dele em outro evento. Então, não vamos fazer muita... Mas uma coisa eu acabei fazendo especialmente para esse evento, sim, que foi fazer essa, a minha apresentação inteiramente em Python. Então, eu deixei aqui, publiquei já no meu site aqui a apresentação. E se nada der errado, ela deve estar em HTML5 aqui. E a... deixa eu fechar isso daqui. Isso daqui, não sei, para quem não conhece ainda, tem um aplicativinho chamado Landslide, que você faz a... Você cria sua apresentação em texto com um markup simplesinho e ele converte para HTML5, ela é em Python. Então, só a última coisa, deixa eu deixar aqui o meu cronômetro, quer dizer, meu cronômetro aqui para não passar demais da hora de vocês, que sou conhecido por ser prolixo. Vamos lá. Ele vai me avisar com 5 minutos, mas eu estou de olho aqui no cronômetro. Bom, meu nome é Eduardo Marcel Massan, tá aí os meus contatos, Eduardo Macan no Twitter, eduardomacan@gmail.com ou macan@debian.org, e eu esqueci, claro, de colocar o meu site, óbvio, né, que era o principal para vocês depois acessarem, se quiserem, os exemplos aqui e o código-fonte, mas está no fim da... no último slide também. Qual foi a minha motivação para falar sobre isso? Para começar, eu vou tocar num assunto polêmico. Mamilos, não. DevOps. Eu acho o seguinte, quando começou a surgir essa história de DevOps, um cara que é dev e operations e o cara que mexe com operações, mas sabe desenvolver, mexe com desenvolvimento, mas também sabe configurar, manter um ambiente, etc. Isso me causou uma grande estranheza. Porque, assim, como eu aprendi a ser um profissional de tecnologia, de informação, eu não gosto muito de falar TI, as duas coisas para mim eram indissociáveis. Na faculdade, quando a gente começou, eu comecei a mexer com Linux em 93, não tinha muita alternativa. Você tinha que fazer as duas coisas. E eu não consigo entender muito bem essa separação. Aliás, não conseguia até ser forçado a me adaptar a essa separação de desenvolvimento e operações quando eu entrei no mercado de trabalho. Aí você meio que é jogado para um lado ou para o outro. O que, para mim, sempre foi uma coisa muito artificial. Então, assim, eu sempre usei, apesar de eu ter ficado um bom tempo da minha carreira trabalhando em operações, gerenciando operações, eu sempre usei o meu conhecimento de desenvolvimento a meu favor. E, para mim, isso era uma coisa natural. Da mesma forma como nas posições em que eu assumi na minha carreira, em que desenvolvimento era o foco principal, o conhecimento de ambientes, de manutenção, de processos, etc., sempre jogou a meu favor também. Então, eu acho muito válido, muito bacana isso do movimento DevOps, mas eu não acho nada de novo acontecendo. É só acho que o mercado começando a querer se adaptar a uma coisa que é natural. E uma coisa que eu observei ao longo desse tempo todo e trouxe para mim como uma regra, é que toda e qualquer coisa que eu tivesse que fazer mais do que uma vez, eu iria automatizar. Isso quase obsessivamente. Então, como deveria ser o nosso trabalho? Essa é a... A gente tem aqui, você tem aqui um gráfico, a quantidade de trabalho na vertical,
ao tempo, a linha do tempo na horizontal. Você imagina que você tem uma... Deixa eu ver se eu tenho um ponteiro aqui. Tem. Você imagina que você tem aqui uma tarefa, cada bloquinho desses é uma tarefa, que vai necessitar uma certa quantidade de trabalho ao longo de um certo tempo. Você terminou essa tarefa, opa, tem uma nova tarefa para fazer. Essa é um pouquinho mais difícil, só que é mais rápido. Assim, a próxima. Depois você tem um tempinho de descanso aqui no seu trabalho, você está lá lendo uma documentação, aprendendo alguma coisa nova. De repente chega uma nova tarefa, você se empenha nela durante um tempo, a próxima. Essa daqui é uma altamente especializada aqui. É uma coisa muito difícil, mas que você faz em muito pouco tempo. Enfim, o trabalho deveria ser assim. Mas, na minha experiência, ele é assim, na verdade. Então, você tem as tarefas chegando, e antes de você conseguir terminar uma tarefa, uma nova chega. E isso aqui vale para o seu trabalho e vale para o trabalho do seu servidor também, por exemplo. Vamos falar de DevOps e otimização, etc. Eu vi acontecer, e acho que uma das coisas mais tristes na minha carreira foi não poder atuar em cima de, né, por questões do local em que eu trabalhava, um servidor que eu medi, eu sabia, esse cara está muito lento e demora 3 segundos para atender uma requisição. E os caras colocarem ele para uma expectativa de 60 requisições por minuto naquela... 60 requisições por minuto? Não é nada. Agora, se elas demoram 3 segundos cada uma, você tem esse efeito aqui. E é mais ou menos o que acontece com o nosso trabalho no dia a dia. Então, qual que é a saída? Eu vou pedir para as pessoas ou para o ambiente não me enviar mais trabalho? A gente pode até tentar fazer isso, entendeu? A gente pode fazer isso. Mas, em geral, o mais eficiente seria reduzir o tempo gasto em fazer essas tarefas, principalmente se elas são a mesma tarefa. Aliás, até um efeito interessante aqui, essas tarefas aqui em cima, da terceira empilhada para cima, podiam muito bem ser as mesmas tarefas que aquelas duas primeiras, só que com o acúmulo delas, elas começam a tomar muito mais tempo. Isso acontece também num servidor web, se você colocar ele numa situação de estresse dessas, em que mais chamadas chegam do que ele é capaz de atender no tempo hábil. Ou, né, de uma maneira mais elaborada, que uma tarefa demora mais do que o tempo médio de chegada de uma nova tarefa. Demora mais para ser completada do que o tempo médio de chegada de uma nova tarefa. E eu vivi uma situação assim muito recentemente. Eu trabalhava numa empresa que tinha uma conta do Google Apps com um número fechado de contas de usuário. Tudo ia muito bem, não existia muita... É uma empresa de tecnologia, não existia muita rotatividade de pessoal, então as pessoas criavam uma conta, ela ficava por lá durante meses, anos, depois o cara saía, aí daqui a pouco criava mais uma conta e assim ia. Beleza. Até que trouxeram um departamento novo para essa empresa chamado Vendas. E isso foi assim uma revolução. Nessa época, eu internamente voltei a assumir a área de infra. E eu peguei o seguinte pepino. A gente tinha um número fixo de contas do Google Apps Business, e o número total de funcionários estava muito próximo ao limite. Não se queria gastar mais com contas, porque são $50 por ano, etc. E você pode adicionar, mas você não pode diminuir até o próximo ano, e etc. É um recurso que você pode acabar desperdiçando. Então, tem uma resistência para comprar mais, depois que você já está gastando muito com isso, e etc. E começou a ter rotatividade de funcionários. Eventualmente, eu entrei nessa rotatividade também, mas... Nessa questão aqui, a gente está falando só do departamento de vendas, que era o problema. O cara entrou, precisava começar a vender. Ele precisava de um e-mail, precisava de acesso, etc. A gente tinha o compromisso de entregar a conta para o cara rapidamente.
Só que para isso, já que a gente estava no limite, as antigas precisavam ser removidas antes. Então, o que acontecia? Os gerentes deles, os colegas de trabalho, queriam ter acesso a coisas importantes, a contatos que eles fizeram no período em que eles trabalharam, queriam ter acesso aos documentos do Google Docs por algum período indeterminado, e mesmo depois, e a gente não podia apagar porque eventualmente algum contato comercial do cara ia mandar um e-mail nas próximas semanas ou um mês, sei lá, e aquilo ia se perder, e vendas é vendas, como diria o Guy Kawasaki, né? Sales solves everything, né? Tipo, não existe problema que não seja resolvido com vendas. Então, estávamos lá nós nos esforçando para atender isso da melhor maneira possível. E qual era a consequência? A demora na entrega de novas contas. Mesmo a gente podendo ir lá e criar na interface web do Google Apps uma conta com um aperto de um clique de mouse e mais algumas teclinhas lá, a gente estava demorando, às vezes, uma semana para entregar uma conta de e-mail, por conta dessa série de problemas encavalados aqui. Qual a solução? Se você tem que fazer mais do que uma vez, automatiza. Então, qual é um rascunho do que poderia ser uma solução automática? Imagina se a gente pudesse escrever um programa que transferisse os documentos do Google Docs para o novo responsável. O Google Docs tem o seguinte: se você deleta o owner do documento, o documento é deletado também, mesmo que ele seja compartilhado com outras pessoas. O documento está associado ao owner, matou a conta do proprietário, matou o documento. Então, antes de apagar o proprietário, a gente precisa transferir esses documentos para o novo responsável, seja para o gerente dele, seja para um par que fosse ficar com aquilo lá. Os e-mails antigos. Ah, eu queria ver porque os e-mails antigos tinha muita coisa importante no e-mail do cara e não sei o que, não sei o que. Bom, a gente precisa fazer o download desses e-mails. Seria legal que se o próximo passo da nossa solução fosse baixar os e-mails desse cara para ser gravado em uma mídia qualquer, entregue para o gerente dele ou ficar arquivado ali. Finalmente, remover essa conta antiga, criar a nova conta, adicionar alias para o responsável, o gerente ou o novo funcionário iria ficar responsável por receber os e-mails do antigo. Então, a gente já adicionaria, nesse mundo ideal, um alias para a pessoa que vai ficar responsável e a gente apagava esse alias, idealmente, depois de X dias aí de prazo. Por que automatizar isso também? Porque a gente esquece. Então, já empurra isso lá para dentro e a gente tem aqui o ciclo todo. E se a gente conseguir fazer isso no apertar de um botão e que ele tenha muitos e-mails e demore 6 horas para baixar esses e-mails todos, a gente baixou de uma semana para 6 horas. Já é uma... E com previsibilidade, a gente vai fazer isso em 6 horas. A gente tem um service level agreement, independente da carga de trabalho do time. O time está livre para fazer outras coisas, a gente não precisa mais gastar energia pensando e montando uma solução. É uma solução, a gente não precisa mais gastar tempo implementando. Eu não sei se vocês... Acho que não dá para ver aqui o adesivo, mas um dos meus adesivos preferidos aqui. Python will save the world. I don't know how, but it will. Então, entrou Python na história. Então, de novo, o meu código está meio feinho, né? Você não está ali... Existem dois tipos de conhecimento, né? Aquele que você sabe e o outro tipo é conhecer quem sabe. Eu fico bastante feliz com seu amigo JS, Rodrigo, enfim... do Santana. Então eu não sou assim, eu não sou exatamente o cara que sabe de cor e salteado todos os manuais e as regras de estilo de Python. Mas, feito o disclaimer que eu ouvi já dizer, todo mundo fez antes de mim. Como é que você habilita a Google Provisioning API, que é a API do Google que vai permitir você alterar usuários, criar usuários,
remover usuários e alterar, bom, já disse alterar, né? Até alguns atributos ali. Então, para meu desespero, quando eu fui fazer essa apresentação, eu me toquei que a minha experiência foi obtida em um Google Apps Business e a minha apresentação ia ser feita sem um Google Apps Business, que eu não tenho acesso no momento. Eu fiquei muito desesperado, falei, acabou a minha apresentação, isso foi hoje de manhã. Vocês estavam me perguntando por que eu não vim mais cedo no evento, é por isso. Eu estava fazendo uma série de adaptações na apresentação. Bom, felizmente você tem um período de testes de 30 dias gratuito que ele nem vai pedir seu cartão de crédito, antes pedia, agora não, que você pode habilitar o Google Provisioning API. Então, fiz isso e essa é a carinha da tela que, nos domain settings, onde você vai habilitar isso daqui. Ah, um aviso. Eles melhoraram também essa mensagem, porque ela era um pouco mais críptica. O que ele está querendo dizer aqui, uma vez que você tem ali a lista de usuários, né, você tem ali o API habilitado, ele está dizendo que quaisquer updates que você faça via esse painel de controle na web não será transferido para o seu sistema de gerência de usuários. Por causa de você ter escrito uma integração entre LDAP ou qualquer coisa assim, o que isso quer dizer simplesmente é, você criou pela versão web, não vai ter nenhum tipo de magia negra que vai criar seu usuário no seu LDAP. É de lá para cá. Enfim, eu achei interessante colocar isso aqui, mas é um tanto óbvio, né? Bom, se está lá é porque deve ter gente que deve ter reclamado. Caras com cabelo pontudo. E vamos para um pouco de código aqui. Show me the code. Então, vamos lá. Vamos listar todos os usuários de um domínio. Eu deveria ter colocado aqui um slide anterior dizendo a dificuldade em se instalar a biblioteca cliente aqui do Google, mas, enfim, vou poupar vocês desse slide e vou dizer pip install gdata. Enfim, ou easy install, se vocês preferirem, whatever. Enfim. A partir disso, vocês já estão aqui habilitados, importando aqui a service. Nada muito... Na linha 5 aqui eu estou pedindo o username da conta do administrador, a senha dele. Faço, né, crio aqui o objeto service aqui, passando os parâmetros e-mail, domínio e senha. E aqui chama-se programmatic login. Existem duas maneiras. Existe uma forma mais moderna, por assim dizer, com chaves, autenticação, OAuth. E essa programmatic aqui que você usa e-mail e senha. Para os meus propósitos, isso daqui era mais do que suficiente. E essa interface do Google Data, ela é toda em Atom. Então, você tem lá um XML on steroids, para o qual você pode dar lá uns posts e puts com documentos formatados que realizam uma certa ação e dar uns gets e pegar streams de informação. E a biblioteca ela já encapsula tudo isso para você. Então aqui no caso eu estou pegando o que eu chamo aqui de user feed, né, porque é Atom. Pedi aqui o retrieve all users, o método, e para cada usuário nesse feed, né, para cada entrada do feed, imprimir o seu nome de usuário. Para você listar todos os usuários que estão criados no seu domínio, basta isso. Complicado, né? E para quem já teve que fazer algum relatório desse tipo tudo bem que tem lá um download CSV, mas, enfim, se você teve que ficar passando por alguma razão todos os usuários para procurar alguém ou, sei lá, qualquer coisa assim, eu me sinto muito mais confortável em chamar isso aqui, algo assim, na linha de comando e dar um grep pela informação que eu preciso. Deixa eu ver como é que a gente está aqui.
Eu acho que vou terminar uma palestra no horário, pela primeira vez, vocês que acompanham, pela primeira vez na história. Porra. Olha lá, mais um sample code. Não, não, é mais do mesmo aqui, depois eu faço uma demonstraçãozinha e a gente encerra. Aqui vamos para criar uma nova conta. Aqui de novo, eu preciso do e-mail do administrador e senha do administrador nesse caso, faço o programmatic login, até a linha 10 é exatamente a mesma coisa. E depois a dificuldade toda é essa. Create user, login, nome, sobrenome, senha. Aí o resto é um pouquinho de embelezamento para ele ficar fazendo isso e eu dando a listinha ou passar um pipe lá com tudo e ele já ir fazendo. Detalhe, eu comecei a fazer cada... A ideia era, no final, ter um comando só para fazer isso. Isso daqui foi o resultado da experimentação de cada um dos passos antes de integrar tudo numa coisa só. E isso também cabe num slide. Então lá, adicionando alias. De novo, a interface service. Faço o login, pego as informações, né, quem vai ser o destino do alias. Tá. Create nickname. E-mail antigo, e-mail novo. As referências. A biblioteca de data Python Client. Aqui. Esse cara eu coloquei porque foi um dos espaços ali que eu não cheguei a listar. Porque enquanto eu estava fazendo esses, separadamente cada uma das tarefas, esse IMAP Backups já me atendeu, então eu não fiz, não implementei. Recomendo. Basta que você baixe todas as conversations, né? O Google não usa o nome mensagens, ele usa conversations da tag all user, all mail, e você tem tudo. Se você quiser fazer o backup por tag, cada tag funciona como se fosse uma pasta backup, uma pasta IMAP. Só que se você tem uma mensagem com duas tags, ela vai aparecer em duas pastas na hora que você fizer isso. O que me salvou para essa apresentação também, porque o meu... Como vocês viram, eu estou rodando GNOME 3, estou com o Unstable do Debian aqui, uma série de coisas quebrou, inclusive o meu OpenOffice. Então, assim, além de slide, além de fazer uma bela apresentação em tempo recorde, ela ainda é Python pura e me permitiu fazer uma coisa especial para um evento de Python. Vou fazer aqui, então aqui os links. E essa apresentação, as fontes e os exemplos estão disponíveis no meu blog. Pessoal, única da vez aqui eu só vou passar. Se você pegar aqui o eduardo.macang.br, é só achar lá. Uma perguntinha só. Eu estou trabalhando para um cliente que ele queria fazer monitoramento nas contas do Google Apps. É possível fazer com essa dessa forma? Que tipo de monitoramento? Que os usuários do domínio tivessem uma cópia oculta para uma determinada outra... uma determinada conta, tipo monitoramento mesmo. Olha, você pode, eu preciso, eu não vou lembrar agora de memória, se você, como é que você faz, e se você faz, eu acredito que sim, que você pode ter acesso à pasta do cara, sim. Eu acho que tem um caminho para isso. Mas eu posso estar enganado porque eu acho que isso é IMAP mesmo. Eu vou ter que consultar ali o grande posto da informação para tentar te responder. Mas eu acho que sim, Então,
não é aquela coisa. É, não é aquela coisa, não é a coisa mais legal do mundo, né? Eu tava aqui fazendo altas consultas aqui à minha ética, né? Tipo, antes de. Mas no caso, aliás, até uma coisa, né? Eu, particularmente, sempre tive a política de ter meu e-mail pessoal, ter meu e-mail profissional e nunca misturar as duas coisas. Até porque se eu saísse de férias, por exemplo, eu fazia um alias para outro cara e falava, ó, agora é do Aspira. Entendeu? Mas. Tá aí uma boa coisa, uma boa razão pelas quais as pessoas não deveriam misturar e-mails pessoais e e-mails particulares. Mais alguma pergunta, pessoal? Levanta a mão, leva o microfone. Eu, enquanto isso, eu vou me preparando aqui só para fazer um demo rápido, para vocês verem que isso realmente funciona. Então, enquanto o Maçã vai se preparando aí, eu só vou fazer um blá rapidinho, um comentário. Não sei se vocês sabem, o Maçã é meu colega de turma de graduação. Nós entramos juntos em 92, na época ele já era o Maçã e eu era o Tag. Eu não tinha nome, que era o meu apelido. E aí depois disso, o Maçã ficou famoso por ele e outras coisas, por exemplo, Revista do Linux. Ele foi um dos colunistas da saudosa Revista do Linux. Não sei se alguém aqui pegou a Revista do Linux, mas era um veículo muito interessante. E aí depois eu tive a infelicidade de descobrir que ele era um Stormtrooper, na verdade. Não sei se vocês viram a InfoExame, mas o Maçã saiu na InfoExame. E ele era um dos Stormtroopers. Eu sempre achei que ele fosse do lado... Que não fosse do lado negro da força. Mas tudo bem. Cara, mas isso tem... Agora eu não sei se eu vou conseguir fazer aqui o demo, porque eu percebi que ele, o meu... Demo no OpenSpace. Python Brasil. Qual que é? É Python Brasil? Qualquer uma das Python Brasil. A 2 é boa? A 2 é boa? Por favor, desconectem aí. Acho que é isso. Vamos ver. Eu tenho que conectar aqui? Tenho que conectar aqui. Wi-Fi é minha rede doméstica. Mas não... obtendo endereço IP... Vai obter ou não vai obter? Opa, obteve. Então, vamos ver aqui. Eu vou entrar aqui na... No código-fonte está também o código para transferir a propriedade de um documento de uma pessoa para outra. Esse é um pouquinho mais complicado porque você tem que lidar com dois streams. Os streams de usuários e os streams de ACL. Aliás, desculpa. Os streams do Google Docs, esse não precisa da conta especial, você está acessando a API do Google Docs mesmo. E a ACL, o controle de acesso do documento. Então, eu acabei deixando ele de fora ali, porque não compensava. Tá, não tá? Aqui acho que está com algum problema no meu visual aqui no GTK. É por alguma razão. Deixa eu ver se não. Acho que deve ser alguma coisa no meu Firefox lá. Bom, a gente tem mais 10 minutos só, 12 na verdade, para o coffee break, porque às 16 já volta. Então, eu acho que deveria deixar isso para um open space, talvez. Não, beleza. Eu vou fazer o seguinte, sem mostrar, então, só... Peraí, isso é bem rápido aqui. Caramba, ponto... Bom, aqui, vocês acreditam em mim, mas enfim, vou ver aqui a execução daqueles caras lá. Qual que era mesmo minha senha? Tá lá, os três usuários da minha conta, Eduardo, Leonardo, meu filho, Neuza, minha mãe, que tem uma conta no meu Google Apps. Vamos criar um usuário aqui.
Ops, esqueci de dizer quem. É, acho que era... Ah, não, tá certo, era esse mesmo. Odeio ser apressado. Vamos criar aqui o Rolando, Caio, da Rocha. Deu uma senha para ele. E deu errado, obviamente. Ah, eu dei senhas erradas. Enfim, ele ia criar lá. Acho que já tá bom. Depois olhem o código e vocês vão poder brincar. Então é isso. Obrigado, Marcelo. Obrigado.